Presidente Partido Senerte Kairala Sanana Gusmão Hatete, agora moço ona referendo da Ruak, tambane, tempo agora nudar oportunidade ikus atu de siri lolos na saunha destino. Presidente Partido Senerte Hatolia Hirakne e a campanha ikus parte Ponta Leste e a município Manatutu, sábado fim de semana ne. Kairala Sanana Gusmão Hatete, tempo agora nudar oportunidade ikus sobre termina na saun RDT linha destino. Referendo da Rua. E em 99, de Hila, opção Rua. Opção Ida, Ucumá, opção Ida. Vamos do Rua, Indonésia. Oi. E opção Rua. Opção Ida, realmente em Estado de Direito Democrático ou opção Selo? Fobá, bem que tem selva caer algum estrago de item Estado de Direito Democrático. E não é importante de temas. Ou ensino-me mais colhia de lá. Mas o marco com os dentes de lá. Oportunidade e cozinha. E de Ilisala, ditadura Tama, Bucir Nehutu, e da colhia de Itmos Labela. Colhia de Itmos Labela e de temos simo, boto tudo. E de sai, e as men, e a pá, a melo tu ir pá. E me agarra que situação ainda nessa, né? Candidato Presidente da República, número 65, Zera Muzorta Ateten, violação Constituição, nebeira da UNE, Presidente da República atual Halo, tambare takadalan, ba líder nacional Kairala Sanana Gusmão. 2020, la fo posse ba governo coligação FOM, nebeira um bot Sanana, apresenta bania o Partido Sercelo. Nemo di la fo posse, la ia razão liu. Agora, e da tene, tira rasica tente, razão saída, a tutaca de Dalan da CNRT, a tutaca de Dalan da Mambozanana. A tutaca Dalan, tira tente, pronto a tu viola a Constituição, pronto a tu viola a lei. Nem a cau a tente, rola belíssimo. E a colia, a rola carta. Antes da campanha em Manatutu Vila, candidato presidente da República, o número sorteio Sano Singhatne, hala ulu campanha e posto administrativo la Clubar, nebe heta na observação husi CNE, no segurança husi PNTL. Zimi Fernandes, Zovial da Costa, Ziemen.